Sabedoria Diária. Tradução do texto de Tom Lawrence Freeman. Esse é um dos grandes presentes que a meditação nos traz. Poder ver o quanto é impermanente, preciosa, mas também impermanente tudo que nossa vida é. Tudo, até mesmo as coisas que consideramos as mais preciosas em nossa vida, são impermanentes. O que precisamos ser capazes de fazer é olhar direta e destemidamente para essa impermanência e sermos capazes de ver o que é imóvel, o que é imutável, o que é real no meio dela. Isto requer apenas uma grande simplicidade, a simplicidade que o mantra nos ensina. Se formos espertos demais, não teremos entendido. Temos que aprender a sermos simples. O mantra é o grande presente da simplicidade. Comunidade Mundial para a Meditação Cristã.